de número 44, Rafael Jesus, Paulo Júnior, Resident Top Team. Última chamada. Rafael Jesus versus Paulo Júnior, Resident. Fabrício Mendes versus Leibson Geraldo. David Rodrigues versus Fernando Luiz. Terceira e última chamada. Professor Dalton. Gente, vamos jogar a luta lá no ringue pra encerrar. Prestígio comparecer ao som. Prestígio comparecer ao som.